sou Marco Aurélio, gerente de jornalismo da Rádio Mais FM, e adotei a bicicleta nesse dia sem carro por uma questão de saúde e de economia. Também poupar gasolina é um bom negócio. Sou a Cris, sou do marketing, sempre venho trabalhar na rádio de bicicleta. Eu acho mais saudável, ajudo a não ter poluição e ajudo a sociedade num trânsito mais calmo. Bicicleta é bom também para o meio ambiente, menos poluição nas ruas e mais saúde para todo mundo. Por isso que eu adotei a bicicleta. Marco Aurélio Braga é gerente de jornalismo da Rádio Mais FM. Apresenta sempre três notícias ao lado da Shirley Alves, todas as manhãs. Trabalhou durante muitos anos no jornal A Notícia e se destacou em jornalismo investigativo. Também foi assessor de comunicação da Secretaria Municipal de Saúde de Joinville. Casado com Magu Campos e pai de Davi, Marcão, como é conhecido, está tentando ter uma vida mais saudável. Quer começar a ir trabalhar de bike ou a pé para deixar o sedentarismo de lado. E também contribuir com a qualidade da cidade, deixando seu carro em casa. Marco Aurélio Braga, da Animais FM 103. Levando a sério o assunto.